Esperando por você. Atrasei, não. Desculpa, Mônica. Dormi demais. Também, depois do ensaio de ontem, você tinha mesmo que estar cansada. É, nós exageramos um pouco, não é? Não, foi ótimo. Imagina. O Pierrot já está pronto para você experimentar. Hoje o dia vai ser puxadíssimo. Ai, que bom. Vem cá que eu quero te apresentar uma pessoa. Tá, é melhor introduzir. Ana, esse é o homem que vai te matar. Wilson, o nosso Jack, o estripador da cena final. Ana, a nossa Lulu. Prazer. Tudo bom? Não vou ter coragem de fazer isso. Que belo espaço você tem aqui, hein, Mônica? Como é que você conseguiu? Não foi fácil. É um velho cinema que fechou, como tantos. Virou café-concerto, quase virava banco. Igreja, mercado, enfim, essas coisas. Mas eu cheguei a tempo. Uma tia minha que mora em Paris me ajudou. Se não, não dava. Ainda não ficou pronto. Mas eu acho que vai ficar bom. Grande ideia. Só eu que não tenho uma tia dessa. A ação começa lá em cima, no ateliê do primeiro ato. Aquela é a prisão. Aqui embaixo vai ser o pardieiro londrino. E lá é o banheiro. Onde você vai matar a Lulu? Pequeno. Mas pra matar, dá. Wilson, essa é a Laura. Minha sócia e uma das atrizes principais da peça. Vai ser a Condessa de Gershwitz. A outra que você vai ter que matar. Matar? As duas? Logo eu. Wilson Greco, o nosso Jack. Como vai? Bem, a Debbie vai te dar uma cópia do texto. O Jack é um personagem que só aparece no último ato. Seus diálogos são poucos, mas é um personagem fundamental, decisivo. Tá, tá. Deixa comigo, eu vou ler, depois te falo. É um prazer tê-lo conosco. Prazer é meu. Eu sorri demais para um estripador, Mônica. Smiling, Jack. Você não acha que... Não se preocupe, Laura. Tomara. Escuta. Você não acha que... Faz 3 dias que eu cheguei e você ainda não apareceu.
Te procurei em todos os lugares. O telefone da sua mãe não responde nunca. E você faltou a todas as aulas. O que é que houve? Você sabia que eu chegava no dia 12. Bom, eu vou ter que sair agora para dar minha aula. Tem comida na geladeira e café na garrafa térmica. Volto lá pelas 10 horas. Um beijo, te espero. Eu já ouvi essa música. Essa mesmo. São as fitas que a minha tia me deu. Essa é linda, não é? Muito. Eu já ouvi várias vezes. Curioso. Isso não é música que uma moça da sua idade gosta de ouvir. Finalmente, esse é o Pierrot do primeiro ato. Quando a Lulu posa para a pintura que o primeiro marido encomendou. Só superficialmente a Lulu pode parecer a história, assim, já meio batida, né, de uma mulher fatal, diabólica. Para mim é muito mais do que isso. É a parábola do poder e da profundidade do espírito feminino. A luta contra o massacre que o mundo quer impor. Contra nós. Mas a Lulu continua sendo atual, moderna. Dá pra ver que Wedekind, o autor, entendia a mulher. As mulheres. Ele trabalhou nessa Lulu durante 9 anos, até 1901. Mas é como se fosse hoje. A peça já foi montada e filmada desde os anos 20 uma porção de vezes. O famoso filme A Caixa de Pandora. E o modelo pra Lulu ficou sendo a atriz Louise Brooks. Aquela. Com cabelinho assim, graciosa, mignon. Mas eu queria alguma coisa diferente, nova. Inclusive uma loura, linda, grande. Pra mudar um pouco o conceito e não ficar repetindo sempre o mesmo clichê. Quando eu tive entrar naquele restaurante, eu tive a certeza que eu tinha encontrado a pessoa ideal. Com o papel da condessa foi mais simples. A minha tia me apresentou a Laura em Paris. E eu logo decidi que ela era perfeita. Eu sempre achei a figura da condessa a coisa mais trágica de toda a peça. Vai com ela até o fim. Na decadência, na prostituição. E morre com ela na mesma miséria nas mãos de um tarado psicopata. Um estripador. Jack. O famoso Jack. É uma morte terrível. Acho que também não deixa de ser uma espécie de êxtase. É, mas o centro de tudo é Lulu. Ela é uma heroína num sentido contrário ao comum. O autor diz que ela é uma bola de fogo que devasta tudo que toca, que está acima do bem e do mal. Ana, agora você tem que procurar essa Lulu na essência, não na aparência. Já sou Lulu. Jack, o estripador. The Ripper. Ótimo. Toda a relação que você me pediu nos objetos de cena. E o que tiver faltando, pelo amor de Deus, não passa essa relação logo. Obrigado. Assim que começar a ensaio, a gente vai ter que ter isso mesmo. Não, até o final da tarde eu te peço. Vem cá. Eu posso ficar com o texto? Claro. Ótimo. A minha parte eu já li. O resto eu leio depois. Com calma. Grande Jack. Oi, viajante. Até que enfim, hein? Até que enfim, digo eu, né? O quê? O que foi que aconteceu, Ana? O quê, Paulo? Nada. Como nada? Você sabia que eu chegava no sábado, Ana? Faz 3 dias. Não apareceu na faculdade, não assistiu uma aula. Eu sei, já ouvi o teu recado na secretária eletrônica. Eu não sabia, não sabia. Sabia? Como não sabia, Ana? Eu esqueci, Paulo, sei lá. Esqueceu? Então eu fico 20 dias fora, viajando, e você diz simplesmente que esqueceu? Ai, Paulo, você sabe que toda vez que você vai para esses congressos, você atrasa, estica. Você poderia ter encontrado uma psicóloga quente por lá. Bom, psicóloga quente é meio difícil, mas nunca se sabe, né? Eu tava doente de saudades. 20 dias longe de você, entende isso?
Ah, Paulo, não foi a primeira vez. Tanto tempo assim foi. Já tô aqui, ó. Não tá vendo? Ana, eu te procurei por toda parte, Ana. Nem um telefonema. Para com isso, Paulo. Não fiz nada de errado, entendeu? Nada. Como foi o congresso? Nada de importante. Mais uma decepção. A mesma falação de sempre. Os mesmos academismos. Eu acho que é o destino desses congressos. Nossa, você foi tão animado. Eu queria era encontrar o Gildenstein, aquele psicólogo genial de quem eu te falei. Queria mostrar o meu trabalho. Mais por isso. Sabe o que parecia? Parecia que ele estava fazendo uma concessão a um psicólogo de terceiro mundo. É assim mesmo. Enquanto você não é ninguém, não te conhece, não tem fama, ninguém te dá bola, mesmo que você seja um gênio. Paulo, há 2 anos eu te vejo obcecado por essa psicologia, por esse trabalho. Você tá nisso há mais de 20 anos. 20, 30, sei lá, e nada muda. Só serve pra falar, explicar, ler. Bom, eu me encantei com você por causa disso, né? O jeito de você falar nas tuas aulas. Você era mais interessante que todos os rapazes da escola. Um homem brilhante. E agora eu vejo que você tem os mesmos problemas que eu. As mesmas angústias, as mesmas ansiedades, o descontentamento. Nada muda, nada melhora. Existe emoção. Que isso, Ana, nem tanto. Que isso? É assim mesmo, Paulo. É um tédio infinito. Quer dizer que sou eu culpado? Não é culpa de ninguém, Paulo. Você é ótimo. Você tem essa tristeza encravada na alma que eu nunca entendi por quê. Você tá sempre mal, mesmo quando tudo tá bem. Eu sei das suas depressões desde criança. Eu sei tudo, mas não entendo. Sempre insatisfeito. Tudo bem, você quer terminar? É isso, terminamos. Ninguém quer acabar nada, Paulo. E a nossa diferença de idade nunca me incomodou. Fui eu que te escolhi. E eu não me arrependo disso. Será? Paulinho, não adianta a gente ficar o resto da vida nesse clima de autopiedade. Eu quero e vou mudar minha vida. Eu não quero mais rotina e frustração, com ou sem você. Enquanto você estava fora, eu fui convidada para fazer um teste. Eu fui aprovada e aceitei fazer uma peça de teatro, como atriz. Teatro? Mas você não tinha desistido disso? É que só vim me propor bobagens, textos idiotas, sectários. Aquelas coisas de gente sem dinheiro, sem estrutura. Mas eu sempre pensei nisso, eu tinha essa frustraçãozinha dentro de mim. Ah, então é isso. Mas você não tinha me dito ainda outro dia que achava que ser atriz era uma coisa superficial, efêmera, vaidosa? E agora é diferente. Por que é diferente, Ana? Porque eu não bajulei ninguém, não fui atrás, não fui bater na porta de ninguém. É uma peça maravilhosa. E eu vou fazer o papel principal. Mas, Ana, você não tem prática nenhuma, não tem experiência. Fiz um teste longo, minucioso, gravado em vídeo. Texto enorme, dificílimo. Modéstia à parte, eu gostei muito. Todo mundo gostou. Mas quem é todo mundo, Ana? Todos eles. É um grupo grande. Eu sei, Ana, mas eles têm um nome, não tem? As duas produtoras são brasileiras, gente séria. Vai ser uma produção importante. Eles vão me pagar razoavelmente bem. E a gente vai ensaiar quase 3 meses. 3 meses? Mas e suas aulas? Vou dando um jeito enquanto eu puder, até a peça estrear. Se não der, paciência. Por que você não falou comigo antes, Ana? Você não estava no Brasil, Paulo. E eu não ia perder essa oportunidade. Fui jantar com a Iris, eles me viram e me convidaram. É isso. Tá bem. E que peça maravilhosa é essa que vocês vão fazer? É de um autor alemão, Wedeck. Famosa. Já foi encenada no mundo inteiro, filmada. E aqui no Brasil se chama Lulu, que é o nome do meu personagem. Aliás, Paulo, você deve conhecer, né? Você sabe tudo. Lulu é uma mulher mítica, fascinante, estranha. Por quem os homens se matam e se destroem. É um animal, uma bola de fogo. Mas, Ana, e eu? Como é que fico nessa história? Me diz. A gente já se vê pouco. Você tá querendo o quê, Ana? Excluída, tua vida. Ah, vem cá, Paulinho. Me chama de Paulinho, por favor. Ah, você disse que é como a tua família te chama. Mas eu não gosto, já te pedi isso. Você sabe que eu não gosto. Paulo,
Se a gente se gosta de verdade, não é isso que vai atrapalhar. Eu sei que você quer me ver feliz. Eu também quero te ver feliz. Eu quero e vou fazer esse trabalho. E você vai me ajudar, não vai? Bom dia. Nossa, eu dormi demais, eu tenho ensaio meio-dia. Tá lendo Lulu? É, eu tô terminando, meu amor. Podia até pedir licença, né? Não dormi direito também, acordei cedo, encontrei o texto aqui em cima, achei que pudesse ler. Isso foi invasão, né? Mas tudo bem. O que, que você achou? Não acho, Ana. Eu acho a peça muito... muito esquemática, muito previsível. Acho muito... tudo muito antigo. Uma glorificação da mulher fatal, da mulher mito. Essas coisas. Com exceção desse Jack, o estripador, que pelo menos faz alguma coisa na peça. Todos os homens ou são ou parecem idiotas. Essa condessa parece uma masoquista mecânica e óbvia. Uma lésbica sofredora. Sofrendo por nada, aliás. E o que mais, Paulo? Fala. O que mais? Não, você está perguntando, meu amor. Eu estou falando o que eu penso. Não me parece uma peça maravilhosa, como você disse. E essa Lulu é um caso evidente de narcisismo patológico. Você está com raiva de mim, Paulo, e não da peça. Você está frustrado porque surgiu isso para mim e você ficou de fora. Você está competindo. Mas que isso, por favor. Eu só estou dando a minha opinião. Você pediu. Você não está dando a sua opinião, Paulo. Você está querendo me magoar. Você está querendo me complexar. Tirar o prazer que eu estou tendo nesse trabalho e me deixando insegura. Ana, você está louca. Tô louca coisa nenhuma. Quem você pensa que é?
Gente muito mais importante que você disse exatamente o contrário. E eu tenho que ficar aqui, ó, ouvindo o que você diz? Tudo bem, Ana. Ana, esquece então, por favor. Os homens são assim mesmo. Pensam que são donos da gente. Tô cansada de suas manias, Paulo. Li todos os livros que você recomendou, mais de 100. Aluno inteligente namora professor de psicologia super inteligente. Faz tudo o que ele quer. Pensa como ele, fala como ele, dorme com ele. Como eu sou idiota, Paulo. E você ainda pensa que é meu dono, né? Ana, por favor, me perdoa. Eu não quis dizer aquilo. Eu falei sem querer, foi por impulso, por ciúme. Eu tava ressentido, foi isso. Claro que a peça é interessante, Ana. Inclusive, do ponto de vista psicológico, é muito interessante. É freudiana, inclusive. Personagens emblemáticos. O problema, Ana, é que eu... Ana, onde é que você vai, Ana? Quero ir embora, eu quero sair daqui. Meu amor, eu já te pedi desculpas. Vamos conversar, calma. Não, Paulo, eu quero ir embora. É, a gente se fala depois. Espera, calma. Onde é que você vai? Paulo, eu quero sair. Já falei, a gente se fala depois. Por favor, eu gostaria de pelo menos assistir alguns ensaios. Eu não vou atrapalhar, eu posso colaborar, posso ajudar. De jeito nenhum. A diretora não quer ninguém nos ensaios, ouviu? Ninguém. Tchau, vai. Ana! Ana, que horas a gente se vê amanhã? Deus maldito, nunca vi uma boca tão linda. Esse Jack é fascinante, um papelzão. Pena que seja tão pequeno, né? Pequeno, mas fundamental. É um personagem emblemático por natureza, o grande inimigo. Para ele não basta matar as mulheres. Ele quer cortar, estripar, atirar as vísceras por todos os lados, sujar as paredes com sangue. Você devia ler sobre ele. É, mas talvez ele tivesse as suas razões. A gente nunca sabe. Deviam fazer o mesmo com ele. Não é, querido? Ele ia adorar. Então, qual que você prefere? Peraí. Essa. E esse aqui é o revólver da Condessa. É, bonitinho. Olha, mãe. Ficou pronto. Tem um cara aí. Quem é? Não tenho a menor ideia. O senhor deseja alguma coisa? Ah, pois não. Eu vim trazer uns textos, umas coisas da Ana que ela esqueceu lá em casa. Ela ainda não chegou. Ainda não? Não, ela está um pouquinho atrasada, mas já deve estar chegando. Pode deixar que eu entrego ela. Bem, eu... Bem, se o senhor preferir ficar, tudo bem. Se não fosse incomodar, eu gostaria. Claro, mas não aqui, por favor. Lá em cima o senhor pode tomar um café. Ah, obrigado. De nada. Por favor. Eu já o conheço de algum lugar, não? Eu não sei. Realmente, eu não me lembro. Acho que não. Eu não sei de onde, mas eu tenho certeza que sim. Quem sabe da universidade? Eu sou professor? Não. Eu realmente não me lembro. Mas é um prazer conhecê-la. Meu nome é Paulo. Eu sou... Eu e Ana. Nós dois... Tudo bem. Eu sou Mônica. Fica à vontade. E aí, quem era? Meu namorado da Ana. Namorado?
Bonitas, não? Eu acho ela linda. Eu não sei onde a Debbie botou. Ah, achei. A Debbie grava que nem uma louca. Não há fita que chegue. Ela é tua namorada, não é? É. Mais ou menos. Quer dizer... É. Vou descendo. Ah, você é muito simpático, viu? Eu gostei de você. Eu não gosto de garotinho. Bom dia, Isabel. O que é que você está fazendo aqui? Eu vim passar uns dias aqui em São Paulo. Sozinho? Por enquanto. A mamãe vem segunda-feira. Mas por que ela não avisou? O pessoal todo está viajando. São as férias das crianças. Olha, eu acho que ela avisou a titia, hein? Ah, não avisou, não. A Sônia também viajou? Sabia que você ia fazer essa pergunta. Eu tinha certeza. Não viajou, não. Infelizmente. Você não vai reconhecer a sua prima, Paulinho. Ela voltou da França outra pessoa. É isso que dá a educação moderna. Moça dessa idade viajar sozinha. E você precisa ver a amiga dela. Que amiga? Ela veio com uma amiga lá da faculdade, sei lá. Pior que ela. Ainda bem que elas vão embora logo, senão quem ia era eu. Elas saíram? Dormindo. Dormindo? E elas só querem comer, beber e dormir. E como bebem? Elas quase acabaram com os vinhos estrangeiros do Dr. Moreira. Ele vai ficar uma fera quando souber. E olha a desordem e a sujeira que elas fazem. É toda noite assim. A música é tão alta que os vizinhos não conseguem dormir. Escuta, Paulinho. É melhor você levar suas coisas lá pra cima. Fique no quarto da Clarita, porque o quarto de hóspede está todo desarrumado. Não se bate mais nas portas, é? Eu ia bater, mas a senhora abriu a porta antes. Quem é você? Eu sou o Paulo, Paulinho, primo da Sônia. Ela tá dormindo. Não dá pra você falar com ela. Tá bem. Eu... Com licença. O que foi, Xerri? Ele é um garçom em si. Ele diz que ele é ton cousin. Mon cousin?
Quem é? Sou eu, Soninha. Paulinho. Pode abrir, Xerri. O que você está fazendo aqui, Paulinho? Sua mãe está lá embaixo? Eu vim sozinho. Sozinho? Fazer o que, Paulinho? Uma porção de coisas. Mamãe vem segunda-feira também. Espera lá embaixo, Paulinho. Depois a gente fala. Tá bom. Como é mesmo seu nome? Sylvie. Sylvia. Não é Xerri? Vá lá, Tom Camembert, Xerri. O que foi? Nada, não. Ele tá dito qualquer coisa de... Não, não falou nada, não. Está no ponto? Uhum. Delícia. Mas me conta aí, Paulinho. Como é que sua mãe te deixou vir de Ribeirão até aqui sozinho? Logo ela. É que eu preciso ir ao médico a semana que vem. E ela vai me comprar umas roupas novas também. Sabe, as minhas já não estão servindo. Bom, eu preciso te explicar uma coisa. Sabe o que é, Paulinho? O nosso pessoal todo foi pra praia. A mamãe, o Toninho, o Chico, as meninas. Eles vão passar as férias inteiras lá. Vão demorar. Você não vai ter o que fazer aqui. Você não vai ter com quem brincar. E não adianta nada você ficar aqui que nem bobo. Mas eu não tenho nada que fazer por lá também. Mas lá você está com a sua família. Eu não quero essa responsabilidade. Vê se você compreende. Sônia, pra você. Pra mim? Por que você foi fazer isso, Paulinho? Não é meu aniversário nem nada. Que gracinha! Como ela é bonitinha! Ela é uma ursinha. Já sei o nome que eu vou dar pra ela. Xerri. Não me leve a mal, mas não dá pra você ficar aqui em casa. Eu vou ligar pra sua mãe e vou explicar tudo pra ela. Eu vou pedir desculpas e eu sei que ela vai me compreender. Logo, logo, vou passar uns dias na sua casa ou na fazenda, pra ver todos vocês. Assim que eu voltar da praia, antes de ir pra Paris. Tá bom. Eu vou te levar até a estação. Pode deixar, vou sozinho. Não, eu faço questão de te pôr no trem. Eu adoro estação de trem, você sabe disso. Se a Isabel conseguir falar com a sua mãe, você avisa pra ela que eu ligo mais tarde. Mande um beijo pra ela e que logo, logo estarei lá. Vamos indo, Xerri, senão a gente não consegue fazer compra nenhuma. Eu vou indo pegar minha bolsa. Ô, Paulinho, tá vendo só a mesma desordem aqui? Nunca vi na minha vida duas moças tão preguiçosas. Isabel, você ligou pra minha mãe? Não, ainda não. Vou ligar daqui a pouco. Por quê? Por favor, não liga. Ela não sabe que eu tô aqui. Você fugiu de casa, menino? Não, não. Eu não fugi de casa. É que ela pensa que eu tô lá na fazenda do Arthur. E lá não tem telefone. Mas ela me deu autorização por escrito pra viajar no trem. E pra que se arriscar tanto pra vir até aqui, menino? Eu queria vir. Eu tinha que vir. Lembrei. O quê? Acho que eu já sei de onde eu te conheço. Será? Como é o seu nome completo? Paulo. Paulo Sintra de Toledo. Acertei. Bem, acho que você é meu tio. Tio? Deixa eu ver. Você é primo da minha mãe. Então você é meu primo, não? Eu reconheci você através dos fotos, dos álbuns lá de casa. Eu sou filha da Clarita, lembra? Clarita?
Claro que me lembro. Brinquei muito com ela. Só que há muitos anos que eu não a vejo. Andei meio afastado da família. Paulinho, o famoso Paulinho. Nós vimos muito as suas fotos lá na fazenda. Você criança, jovem, se formando. Acho que tem uma até barbado. Você não mudou muito desde as últimas fotos que eu vi. Sempre fui a ovelha negra da família. Você e a minha tia Sônia. Você a conheceu, não? Claro. Muito. Ela é a pessoa da família que eu mais gosto. É o meu exemplo. O meu ídolo. Você tem notícias dela? Ela tá morando em Paris. Tá bem e continua linda. Você se lembra como ela era bonita? O xodó. A bonequinha da família. Lembro. Ela raramente volta. Não quer mais saber de ninguém. Leva a vida dela. Eu também estava lá. Mas voltei para montar a peça. Foi ela que me possibilitou ter tudo isso aqui. Ela é o máximo. Olha só, o tio, o primo Paulinho aqui. Mundo pequeno. Uma bela surpresa. A Ana me disse que você não gosta de pessoas estranhas assistindo ensaio. Talvez fosse melhor deixar isso aqui. Bom, você não é mais exatamente um estranho. Só que eu não sei o que houve com ela e... pelo jeito você também não, não é? Toma um café, espera, ela já deve estar chegando. Ana! O namoradão tá te esperando lá em cima. Paulo, te falei pra você não aparecer aqui. Você fez exatamente ao contrário. Amor, eu só quis te ajudar. Eu achei que você fosse precisar disso aqui. O endereço estava aqui. Eu tive que perder um tempo voltando à tua casa pra procurar isso. Um tempão. Fora a irritação, né? Porque a primeira vez que eu atraso o ensaio, você tinha que estar na história. Por favor. Eu te disse que eles não querem ninguém estranho no ensaio. Isso me compromete, Paulo. Vão achar o quê? Que eu tenho um amiguinho, um irmãozinho tentando controlar minha vida? Eu não quero que isso aconteça, Paulo. Seja grosseira, Ana. Só tô tentando te ajudar. Mas não desse jeito. Você fica me vigiando, me controlando, tirando a minha liberdade. Tô cansada disso. Basta o que aconteceu hoje de manhã. Não dá pra continuar assim. Você tem a sua vida. E eu quero ter a minha, Paulo. Eu já te avisei isso. Até que enfim. Desculpa, Mônica, houve um problema, mas isso não vai acontecer de novo, me desculpa. Esse é o Paulo, vocês já se conhecem? Pessoalmente, há apenas alguns minutos, mas de fotos há muitos e muitos anos. Acontece, Ana, que o seu namorado é primo irmão da minha mãe. Quem diria? Justamente o teu namorado. Bem, agora vamos começar logo essa marcação, Ana, porque eu prometi liberar o Wilson cedo hoje. Paulo, você fica à vontade por aí, depois a gente toma um lanche todo mundo junto, tá? Agora, Ana, eu acho... Olha, eu acho que você tem. Oba! Legal? Tudo bem? Beleza. Trazendo para casa um homem estranho, que é o próprio Jack o Estripador. A Condessa está no centro da cena, ela acabou de terminar o monólogo dela. A Lulu se dirige com o Jack para o quarto. A Condessa continua no centro da cena e escuta os gritos desesperados de Lulu que vem lá do quarto. Nesse momento, ela pega um revólver. Aí, a Lulu sai correndo e vem se proteger atrás da Condessa. Nesse momento, vem vindo o Jack com um punhal na mão
E ele pega e dá um chute na condessa e apunhala. Ela cai. A Ana sai correndo pro banheiro e o Jack vai correndo atrás dela. E aí, nesse momento, é que a gente escuta o famoso grito final, né? O grito da morte do Dudu. Jack é a violência. Alguma coisa de terrível, de selvagem. Essa violência é tipicamente masculina. Feroz. Uhum. Não, pode deixar. Se é pra ser feroz, é comigo mesmo. Eu cultivo muito meu lado fera. Eu acho bom você ser fera só na peça. Aqui fora, na vida real, as feras somos nós. Dá pra ver. Cuidado, Jack. Hoje é aniversário da Laura. Parabéns. Vamos? Vamos. Prazer. Meu nome é Wilson, mas pode me chamar de Jack. Vai ficar pra festinha? É, eu acho que sim, acho que vou. Legal. Parece que ele é bom, Sevan. O que vocês estão estudando? Sociologia. Sociologia? Ela também? Ela estuda mais que eu. Faz dois cursos. Sociologia e psicologia. Vai ser psicóloga. Psicóloga? Uhum. Ela é um crânio, Paulinho. Estuda o que quiser, quanto quiser. Ela pode até fazer 5 cursos ao mesmo tempo, se for preciso. Não, Xerri? Você também é rica? O que é isso, Paulinho? Onde já se viu? Não, Paulinho. Eu não sou rica como vocês. Eu sou pobre. Muito pobre. Nem tanto assim. É assim. Eu sou muito pobre. Il faut pas raconter des choses, Louis. Pourquoi pas? De toute façon, les 13 merdants, ton cousin. Oui. Heureusement, ils s'en vont demain. Tá ouvindo? Uhum. Lembra? Toma tudo que vai fazer bem. E chega de vinho. Tiresias é que tinha razão. O vidente cego. Ele mesmo, mas antes de ficar cego. Porque a cegueira foi um castigo, segundo a mitologia grega. O que aconteceu foi que Tiresias, quando era adolescente, escalou uma montanha sagrada
Chegou lá e deu de cara com duas serpentes fazendo amor. Matou uma delas, a fêmea. Por causa disso, os deuses castigaram Tiresias, transformando ele em mulher. É, 7 anos se passaram e ele voltou a essa mesma montanha. E encontrou mais duas serpentezinhas transando. Dessa vez ele matou o macho. Recuperou o sexo masculino. E aí ele era a única pessoa no mundo que tinha experiência de 2 sexos. Um dia, Zeus, o deus maior, quebrou o maior pau com a mulher dele no Olimpo por causa de um assunto delicado. Queriam saber quem teria mais prazer no amor, o homem ou a mulher. Claro que eles resolveram chamar o único que já tinha sido as duas coisas para poder tirar a dúvida, Tiresias. E ele não hesitou um segundo. Ele disse que se fosse possível dividir o prazer de um ato de amor em 10 parcelas, as mulheres ficariam com 9 e os homens com 1. Vocês já pensaram? 9 vezes mais? É verdade, pô. Tá tudo nos livros. Eu vou trazer amanhã a mitologia grega, você vai ver. É bem possível. Não, é bem possível não, Mônica. É a pura verdade. Tiresias lembrou da época dele de fêmea, dos prazeres que ele tinha, abriu o jogo e entregou a galera. Foi por isso que arrancaram os olhos dele fora. Quer saber de uma coisa? Vocês são umas privilegiadas. É isso que vocês são. Privilegiadas. Paulinho, a Ana tem muito talento. É uma daquelas atrizes que já nascem prontas. Apesar de não ter muita prática, eu acho que eu tenho um olho privilegiado. Nada disso, Mônica. Você é que é especial. Eu só tento fazer direito. A Laura também é um fenômeno. É perfeita. Nós trabalhamos juntas desde que eu comecei. Estávamos planejando fazer a Lulu há muito tempo. Desde Paris, não é? E o Wilson? É o Jack que eu sempre procurei. Pena que o papel seja tão pequeno. Olha só o que eu achei. Com licença, Mônica. Bom, gente, vamos trabalhar? Ah, Wilson. Oi. Legítimos cubanos, me disseram que você gosta. Talvez assim você me perdoe de te empatar o dia inteiro. Não, eu adoro. E pra você eu perdoo qualquer coisa. Aliás, não tem nada pra perdoar porque tá ótimo aqui. Só tá faltando assim, vamos dizer, uma garrafa de vinho. Tudo bem, depois eu mando uma. Ótimo. Paulinho, a gente se vê outro dia, né? Você passa por aqui, a gente conversa, troca notícias. Eu acho que eu vou esperar a Ana. Olha, Paulinho, o ensaio vai demorar muito, não tem hora pra acabar. Fala com ela amanhã. Tchau. Até já. Fica aí. Daqui a pouco chega o vinho. Vamos bater um papo. É meio pesada, né, não? Eu acho que as pessoas mais femininas do local somos eu e você. Quer dizer, tem a tua namorada aí que a gente olha pra ela e vê logo que ela é bem... Agora o resto, pô. 50% tá do lado de lá. Quer dizer, tem duas menininhas bonitinhas, tem as copeiras, a Beth gostosa. Essas sim parecem, digamos, você entende o que eu quero dizer, né? Mas a gente não sabe.
Hoje em dia, nunca se sabe. Bom, eu não sei dizer. Na verdade, eu não reparei. Mas eu sei. Eu sou um expert no assunto. Depois de tudo que eu passei, eu sinto um ar. Elas andam impossíveis agora. Não escondem mais nada. Aliás, elas fazem questão de mostrar. Querem agredir a gente. Questionam, teorizam, filosofam. Escrevem artigos, livros, fazem filme, peça de teatro, programa de televisão. Elas estão se julgando as donas do mundo. Só pode ser assim, porque antigamente elas eram enrustidas. Agora não. Agora elas querem, como é que eu vou te dizer, visibilidade, transparência. Querem se exibir, desfilam, fazem passeatas, manifestos. Diabo, ninguém pode ir com elas. Elas são um perigo. Uma espada pendendo sobre a tua cabeça permanentemente. Não dão trégua. Antes, quando a tua mulher ou a tua namorada te dizia que ia sair com uma amiga íntima, você ficava tranquilo. Claro, uma pessoa legal, séria, fulana de tal, conhecida, às vezes até casada. Era uma coisa garantida. Agora, hoje não. Hoje, quando elas dizem isso, você tá sempre correndo o risco de perder a mulher. Até quando elas vão ao toalete das boates. Qualquer amiga é uma ameaça. Ameaça! Te toma o material. É verdade. Na hora, nas tuas barbas, entendeu? É insegurança total, bicho. A gente se torna uma vítima indefesa. Uma corça. Diante dessas feras carnívoras. Eu acho que você está exagerando um pouco. Não tô, não. Tô falando porque eu sei. Por experiência própria. O que já aconteceu comigo. E não foi fácil, não. Foi uma barra. Daquelas. De entortar a cabeça de qualquer homem. De qualquer macho. Eu acho que era a mulher que eu mais gostei na minha vida até hoje. Maria da Graça. Nós vivíamos juntos mais de um ano. Pensei até mesmo em me casar com ela, porque era tudo perfeito entre a gente. Na cama e tudo, ela, ó, gostava. Um dia, nós fomos a uma festa de ano novo. Na casa de amigos de teatro, uma festa daquelas assim, loucas. Uma festa fantasia. Tinha de tudo. Eu fui de diabo. Mephistófeles. Ela foi de Havaiana. Todo mundo alto, bebido, fumado, cheirado. E eu comecei a perceber que a Maria da Graça estava uma mulher, tipo falsa magra, bem feita. Boca carnuda, gestos delicados, um jeito discreto. Gente fina. Resultado. A minha namorada, Maria da Graça, foi embora da festa com ela e me deixou ali, sem dar nenhuma explicação, sem dizer nada. Foi morar com a outra, direto. Um casal. Felizes. Você não tinha percebido isso? Nunca! Eu achava que ela era uma fêmea convicta, louca por aquilo. Você me dá licença um instantinho. Tudo bem.
Quando eu me olho no espelho, gostaria de ser um homem. Não acredito. Não acredito. Loucura. Eu queria ser boa o suficiente para ser devorada. Mônica leva a coisa a sério demais, ela é obcecada. Agora, essa peça só pode ser levada como comédia. Claro, na gozação. Elas acham que é uma glorificação da mulher. Cara, é justamente o contrário. Elas ou são putas ou são sofredoras, idiotas, debiloides. A Lulu, no fundo, é uma putinha sem vergonha que quer que todo mundo se mate, se foda por causa dela. Uma paranoia. A Condessa, é uma cretina. Quer dizer, quem é que se salva? O Jack. O Jack é a única pessoa que sabe o que faz. Chega, limpa a cena, acaba com a festa. Mas olha, eu só te contei a parte light da minha história. O pior veio depois. Mas por que você está me contando essa história? Por quê? Porque eu quero que você entenda o motivo da minha revolta. Alguém precisa me ouvir. Me faz bem contar. A verdade é que eu não aguentei sentir tanta falta da Maria da Graça. E fui atrás dela, depois que eu descobri o endereço da casa da outra. Cheguei lá, supliquei. Me humilhei, só faltou ficar de joelho. Sabe o que ela fez? Me aceitou de novo. Mas com uma condição. Que eu também aceitasse. A coisa delas em primeiro lugar. E você? Concordei com tudo. Sabe, apesar delas criarem aquele clima de pureza superior, acima da mediocridade e da grossura dos homens, no fundo elas sentem falta, ó, de um John Thomas de verdade, daqueles tinindo uma vara em brasa. O porra do Freud até que ajudou a gente nessa história de inveja do pênis, porque elas não têm como contestar, invejam mesmo. E aí você foi morar com elas? Não, fiquei na minha casa. E elas deixavam que, às vezes, eu fosse lá ficar com elas. Maria da Graça queria ser comida de vez em quando. A outra deixava porque sabia que ela sentia falta. Se bem que eu acho que foi uma maneira que a Graça encontrou também de sacanear a outra, machucar. Não, no começo eu achei que fosse comer a outra também, a Glória. Achei que ia rolar uma homenagem legal, mas ela era daquelas que tem nojo de dar. Sei. Sei como é. Quando eu ia pra cama com a Graça, a outra saía fora, não queria nem saber. Só que teve um dia que elas quiseram. Quiseram o quê? Elas não, foi a Graça quem teve a ideia. Que eu assistisse as duas transando. E eu topei. Aquilo, cara. Eu queria ver a toda hora.
Aquilo me excitava de uma tal maneira. Eu não sei porquê. E aí sabe o que aconteceu? Elas começaram a fazer justamente o contrário. Elas começaram a não deixar. Ficavam me humilhando pelo outro lado da porta. Ficavam horas trancadas, gemendo. E eu esperando. Atrás das portas. Seu desgraçadinho! Ai, ai! Outra vez, não é? Ai, ai, ai! Acende a luz! Te peguei dessa vez. Te peguei! Sem vergonha! Como é que você foi fazer uma coisa dessas, Paulinho? Aqui em casa. Eu não te falei que esse menino era malandro? Viu? Não te falei! Ai. Por que você foi fazer isso, Paulinho? Por quê? Responde! Nem precisa perguntar. É bem de homem isso. Ele tem essa idade e já está agindo assim. Imagina só como ele ainda vai piorar. Mais um homem para sujar o mundo. Você não tem vergonha, Paulinho? Eu vou telefonar já para sua mãe e vou contar tudo o que você fez. Deixa de ser boba. Isso vai adiantar o quê? A mãe vai, dá um castiguinho nele e ele continua a mesma coisa. E ela deve ser bem do jeito protetora do seu filhinho, do seu machinho. E um pestinha desses não aprende fácil. Pede desculpas, Paulinho. Pede desculpas, anda. Que desculpas, nada. Ele faz uma coisa dessa e você manda ele pedir desculpas? O que que você vai fazer? Ele precisa levar uma lição. Dá vontade de matar um homem assim. De matar mesmo. Eu nunca pensei que você fosse capaz de uma coisa dessas, Paulinho. Que vergonha com a educação que você teve. Eu sei o que ele queria. Todo mundo vê o que ele queria. Mas desta vez você tem que aprender. Não! Não! Deixa! Que você quer, não é? Vamos, fala. Olha só. Olha só isso. Toma! Ai, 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 ai. Chega. Chora, não. Acabou.
Estava amarrado ali, sofrendo, me castigando. O mais grave é que elas me fizeram a cabeça. Porque a essa altura eu já não conseguia nem mais comer a graça. Aí um dia ela chega pra mim e diz que não queria mais dormir comigo. Eu não quero mais! Então estava tudo acabado, porque ela não sabia como é que as coisas tinham chegado àquele ponto. Que só podia ser por pena. Pena. Fiquei fora de mim. Andei feito um louco pelas ruas. Fiquei rondando a casa delas durante horas. Depois pedi pra ficar só amigo. Eu não sei onde é que eu tava com a cabeça quando eu fiz isso. Chegou a ficar com vergonha. Duas putinhas. Tinha vontade de matar. De decepar os coitotes delas. De arrancar fora. Que nem fazem com as mulheres lá na Somália. Mas um dia... eu enlouquecia. Invadi a casa. Na base da violência. Chutando a porta. Graça, sai dessa cama. Sai dessa cama que eu não vou aturar essa situação nem mais um minuto, porque eu não sou palhaço. Eu não sei nem se você tá fazendo isso comigo. Sai fora de mim também. Tá pensando que eu tenho medo disso aí? Sai daqui. Pra me bater? O que você quer? Vem. Vem, bate. Bate. Vem. Mas com uma tremenda ereção. Mas eu tenho que confessar que essas são as mulheres mais eróticas que existem. Eu não tô falando desses sargentões, não. Dessas machonas ordinárias que parecem homens. Eu tô falando das outras. As sutis, ambíguas, suaves. Quando eu penso racionalmente, eu acho que elas estão certas. Deve ser muito bom pra elas, cara. Elas se transportam de corpo e mente. A cabeça vai junto. Deve ser uma assese pra elas. Uma assese? Você acha mesmo? Acho. Uma elevação. E a gente fica de fora. Elas vão pro céu, gozam, gozam, gozam. E nós com essa micharia de ejaculação. Não é justo. Horas pra elas, segundos pra nós. É 9-1. Que nem a história que eu contei sobre o Tiresias. Oi. Oi, boneca. Com licença. Seja bem-vinda, linda. Eu trouxe isso pra você. Pra mim? É. Obrigado. Eu achei que você ia gostar. A gente tem tantas. Claro que gostei. Obrigado. A gente se vê depois. Tchauzinho. Essa é uma gostosa verdadeira. Também com essa bundinha intimista. E olha que ela gostou de você, hein? Aproveita e come. Porque com esse ensaio todo ela deve estar no maior jejum. A grande verdade é que nós, homens, somos uns viados frouxos. A gente não quer enxergar, a gente vive na adoração. Somos desinteressantes, estreitos, egoístas, infantis. Do que a gente fala, hein? A gente fala de dinheiro, de bolsa, futebol, piadinhas, falcatruas políticas, carros, contando vantagem o tempo inteiro. Uma lástima. E elas sabem disso. É assim que elas são, professor? Maravilhosas, devorantes, macias, envolventes. Eu não posso viver sem elas. Pelo jeito, ninguém pode. Mas não é só a atração que eu sinto, não. Eu tenho ódio também.
Você ainda tá aqui? Tava conversando com o Wilson, meu amor. Eu não tenho aulas hoje, achei que pudesse ficar te esperando. Ninguém espera ninguém aqui. Isso não é um ginásio, Paulo. E a Mônica não gosta de ninguém no ensaio, eu já te disse isso. A Mônica disse que eu podia ficar, Ana. Ai, ela disse por delicadeza, Paulo. Será que você não entendeu isso? E de quem era aquela foto, Paulo? Isso foi há séculos, Ana. Acabou. Eu tô aqui por tua causa, você sabe disso. Te esperando. Eu te adoro, Ana. Você sabe disso. Te adoro. Te adoro, te adoro, te adoro. A gente conversa depois, tá? Mas agora, Paulo, por favor, vá embora. Pega mal o teu namoradinho me esperando. Por favor. Tá bem, eu vou. Eu te espero à noite no apartamento. Aqui não tem hora pra acabar. Eu te espero. Eu tenho trabalho pra fazer. Calma, vamos tomar uma cervejinha no Luqueto. Porque esse ensaio vai rolar até de madrugada. E depois elas certamente vão pra lá, porque elas sempre fazem isso. Obrigado, eu tenho trabalho pra terminar. Ah, não, professor, vamos nos divertir. O que que há? Eu prometo que eu não encho mais o saco com as minhas histórias. Aliás, eu nem sei se eu ainda acredito nelas. E vamos lá, vamos nos alegrar, vamos? Hoje não. Jack, eu te invejo, sabe? Gostaria de ser assim. Não gostaria não, professor. Eu sou a pessoa mais triste que você já conheceu. Toda noite, antes de dormir, eu choro. Outro dia, então, professor. Outro dia. A aula de hoje é sobre um tema muito importante, sobre o qual eu queria que vocês escrevessem o trabalho desse mês. A repetição compulsiva seria a tendência das pessoas em repetir ou procurar repetir situações de vida já experimentadas e sofridas em períodos diversos da existência. Mesmo experiências traumáticas e doloridas tendem a se repetir. Freud observou essa espécie de neurose em inúmeros pacientes. No plano psicológico, quase tudo seria pré-determinado. Ele tomou essa ideia, que remonta aos gregos e ao Oriente, do filósofo Schopenhauer, que o influenciou muito. Thank you.
Querendo me estripar? Também. Oi. Obrigado. Tudo bom? O pessoal tá lá em cima. Eu não vou poder ficar. Você fecha pra mim? Que pena. Tchau. Seu porquinho sujo, sai daqui. Olha só. Olha só! Tá vendo que nojentinho que você é? Quanta porcaria! Sai daqui, não me apareça nunca mais. Sai! Acho que eu não vou conseguir, não. Esse tom... Não se preocupe, é só uma indicação. Esse é o grito da ópera Lulu, do Alban Berg, no momento que o Jack mata a Lulu. E a Mônica quer que você dê um grito parecido com esse. Bom, acho difícil. Mas, em todo caso, vou tentar. Não. Não sou a Lulu? Não!
me ver caída e volta no meu próprio sangue. Ou irá derramar uma única lágrima por mim. Desde o primeiro momento me desprezou. Do fundo do seu coração. Talvez eu pudesse pular da ponte. O que será mais frio? Água? Seu coração? Mas eu poderia sonhar antes de me afogar. Ah, quantas vezes eu sonhei que ela me beijava. Não. No rio, não. A água é muito pura para mim. Mas eu poderia me enforcar antes que ela volte. Maldita vida! Meu anjo adorado. Meu amor. Tenha piedade de mim. Você quer? Me dê a metade do que você imaginou. Você parece estar nesse negócio há pouco tempo. Hoje é a primeira vez. Vai, Tupi, vai! Quem é essa? É minha irmã, senhor. Ela é louca. Eu não sei mais como me livrar dela. Você tem uma linda boca. Desde minha mãe. É linda. Quanto você quer? Eu não estou com muito dinheiro. Você não vai ficar a noite inteira? Não. Não tenho tempo. Tenho que voltar para casa. Mas... por que eu deveria ficar a noite inteira? Isso me parece suspeito. Podem me roubar enquanto eu estiver dormindo. Deixa ela. Ela não é tua irmã? Ela está apaixonada por você. Pobre criatura. Por que você está me olhando desse jeito? Porque eu te escolhi pela maneira que você anda. Eu pensei... ela deve ter um corpo muito bem feito. Vamos então? Não. Não precisamos de luz. A lua está brilhando. Como você quiser. Gosto de você. Não me faça implorar. Eu estou pronto. Essa é a última noite que eu passo nessa casa. Não! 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 Não!
Que belo trabalho. E que homem mais feliz eu sou. Que buraco miserável. Não tem sequer uma toalha. Esse monstro não tem mais nada a temer de mim. Ana. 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 Ana, querida. Põe esse homem pra fora já. Do cachorro! Sai fora! Sai fora! Não, não, não. Tarada, não passa nem pela porta. Taradas são vocês, machonas, grelhudas, roçadeiras, vagabundas. Aqui vocês precisam. Ana, querida. Thank you.
Alia. Ah, meu Deus do céu, desculpa, Ana, eu devia ter percebido. Sou culpada também. Imagina, Mônica, você não tem culpa de nada. É muito estranho, mas ninguém desconfiou que ele fosse tão louco. Levanta daí, Ana, vambora já. Desde quando você tá aqui, Paulo? Desde o início, eu vi toda a palhaçada. Eu disse pra você não ver o ensaio. Não grita comigo, acabou essa brincadeira, agora você vem comigo, Ana, vamos. Chega, Paulo! Vambora! Chega! Eu não vou lugar nenhum! Você que vai embora daqui, você continua me espionando no meu sabedrão! Você precisa de mim, Ana. Eu preciso o quê? Não preciso de ninguém, muito menos de você! Paulo, para! Você vem comigo, Ana, você vem comigo, sai daí! Paulo! Recalcado, grosseiro, vulgar. Nem parece uma pessoa da nossa família. Família de merda. Conheço muito bem tudo. Isso aqui ainda não é um lugar público. É da minha tia. E eu sou a responsável. Se eu entendi, você quer levá-la para casa. Você já perguntou se ela quer ir? E se ela for, o que você vai fazer com ela? Não. Eu posso adivinhar. Nada de teatro. Esse antro de perversão. Você vai ficar em casa boazinha, fazendo o que o maridinho quer. Minha tia Sônia devia estar aqui para ver isso. Você tá me irritando, sabe, Mônica? Você e sua tia, vocês são iguais. Iguais. Eu sinto por ela. E eu sinto muito por você. Você não vai querer interromper uma carreira por motivos tão mesquinhos, subjetivos. Eu não vou dividir ninguém. Se você quiser, você sabe de me encontrar. Vocês venceram. Acabou.